Aí eu vou pedir, ó. Este é o primeiro. Lindo de chá. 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 Lindo de chá.
Eu tô limpando aqui a janela. Olha só. Aí eu vou deixar pra limpar essa. Cortei fora. Mas tá demais, essa mentira. O telefone vou deixar ele aqui, ó. Pra
juntar esses bagulhos aqui. Tirar essas coisas aqui, feijão que tirou aí. Pra fazer hoje. Eu vou aproveitar e limpar esse aqui. Esse balcão, acho que lava a louça. Como aqui fica perto da fritura. Falei pra gente. Se quiser passar um coxinho por dentro do aqui, né? E aí eu passo no pau e cadê o excesso do senhor?
Meu Deus. Gente, tá dando pé. Sabe como é que vem? Vamos baixar. Tô doida pra levar um choque aqui. Essa é a bucha aqui. Ô, Pedro, me liga aqui e onde, pra onde é que vai? Pra cá ou pra lá? O quê? O vento vinha. O vento pra lá? Aqui, se esquia, o vento é uma boa aqui. Vê se tá certo, vê se tá girando certo. Tu virou o contrário, tem que virar assim, ó. Não é assim. Então a gente aí, Pedro, não sei. Bota um aqui, deixa eu ver. Não, negativo, só pra trás. Não tá vindo calor nenhum aqui. Quê? Não tá vindo vento nenhum aqui pra cá. Que? Fala, liga, eu giro aqui, vai. Ah, fala, deixa comigo. Isso aí, meu. Tu vai pro outro lado, agora vai ficar pegado. Ó. Eu passo pro outro lado. Deixa eu ver. Agora foi. Ai, tô morrendo calor. Ah, fulano, meu pé todo suado, tá vendo? Tá calor, né? Ah, vamos lá, vamos lá. Que é isso? Boca porca. Isso aqui a gente usa, ó. Pra manter muita gordura, sabe? Tá, vou deixar de molho um pouquinho aqui. Pra ver. Aí sai tudo, limpa tudo.
saber se elas querem gostar. E aqui eu pego também, vou pegar uma bucha e vou deixar com uma tenda, vou deixar morto, amolecer. Deixar de novo. Vou deixar ele reagindo. Entendeu? Até vai virar essa tenda. Tem que concluir os outros cantos. Vou ficar molhando. Estou velha aqui. Não presta mais esse filme, mas eu passo aqui. Os cantinhos. Nossa, que era roxo.
Olha só. Como tá ficando, gente. Não precisa nem, não dá trabalho. Você deixa de moer assim, não. E deixa. Eu achei de preto aqui, que às vezes não sai aqui. Tá bom? Deixa eu ver, eu passo aqui. Isso aqui só tá meio esquisito. Muito mole. Deixa eu comer aqui de novo. Meu gosto, meu coração. Thank you.